Thank you.
E aí? Termina aí. Doutor, você lembra de mim? Desculpa. Te entrevistei, né? Ah, e aí? Você gostou de Nova York? Gostei, mano. Agora com a merda, mas é muito. E aí, você voltou pro Brasil? E o Brasil? Brasil muito bem, é muito bom, mas é. Eita, né? Rapaz, você tem 240 horas de filme aí que eu vi. La Suite e a cara do Rio. Tem visto para o mar, tem visto para a montanha, para a floresta, para a cidade do Rio, Corcovado, Arcoador. Então é a quintessência do Rio e receber hoje a Bossa Nova com estrelas como Roberto Menescal, a voz maravilhosa da Fernanda Takai e Marcos Valles é uma honra enorme. Tenho uma felicidade enorme de receber a Bossa Nova e ter esse momento Bossa Nova aqui no La Suite. Quem quiser limpar leite, essa hora, hein? Quem quiser limpar leite, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, ninguém falou nada, vamos começar a gravar, liberou sete, quando quiser. Só que isso não está valendo, senão eu vou infartar, valeu? Você não vem.
odeia. Eu deixo então, falo só de gosta, mas você vem. Deixa então, falo só de gosta, mas você vem. Deixa então, falo só de gosta, mas você vem. Como o sol precisa de um poente, eu preciso de você. Como o sol precisa de um poente, eu preciso de você, só de você. De um regente, eu preciso de você, só de você. Como a flor precisa do perfume e a mulher de ter ciúmes quando seu amor não vem. Preciso tanto de você. Como a noite busca a madrugada, eu preciso de você, só de você. Yeah.